Salve, batatada! Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E como vocês podem ver, galera, resetou a temporada, tá todo mundo no épico. E vocês estão estranhando o Valir aqui do time, mano? Essa incompetente que não quis entrar na call. Vocês falaram que tava com saudade da Tatá Papona? Olha quem tá ali atrás, ó. Mete a carinha aí. E não focou, mas tá bom, é isso. Bom, vocês estavam com saudade, Tatazinha Papona tá aí de volta na gameplay, galerinha. Vamos ver essa batata fidar até o talo no mid. Na verdade, vai Eu tô de acontecer. plant. É porque no Épico o jogo é muito fácil, galera. Provavelmente a primeira partida da temporada é bot lá, então eu chamei ela pra dificultar as coisas um pouquinho. Aí vai terminar ela 10/0, eu 0/10. E por aí vai, família, mas confio. Ô, Tatá. Não, não. Farma teu mid aí, tu apressa a pegar level 4 na frente dos caras. Eu quero pegar a visão. Eles estão red, tá? Cuidado com a parte de cima. O Dora demonstrou toda a habilidade rodando pra parte de baixo, que é onde o time não tá, tá ligado? Bora, Morinha, bora, Morinha. Eu confio, Morinha. Eu tô subindo. Parece que meu celular. Que isso, Morinha? Por que você startou meu blue, cara? Eu sei, eu vi. É porque eles vão fazer gotinha ali, não era pra startar o blue agora não, mas tá bom. Tá que startou. Já fizeram a gotinha, né? Esse é que é o problema, é aí que mora o perigo. É, e eles estão pra parte de baixo, mas eu tô aqui nela. Deixa ela avançar em tu. Boa. Ela vai ter que flashar, ela tá de flash. Ih, veio pros amiguinhos. Cuidado, Tatá. Um Dairoff, Tatá. É um Dairoff. Eu não consegui farmar minha jungle direito, mano. Não era pra ter startado meu blue lá, mas dá nada, não. Tá bom. Tanquezinho deu bom, mano. Rotacionou bonitinho, ó. Aproveitar que eles pegaram aquilo lá na gold. Tentar garantir level 4 aqui. E matar o Jarhead. Vai estar level 4, hein. Deixa ele avançar. Que festa é essa aí no bot, mano? Nem me chamaram? Deu uma lagadinha aqui. Oi? Pro bot. Certeza que eles estão indo pro bot. Estão no top? Então, tanto nossa. Vambora. Ah, estão no top, né, Tatá? Ela acha que na smite o pai garante, ó. Só zonear o cara e cuidado pra não morrer. Falei, molecão. Pai garante na smite. Eu tô nela, calma. Pronto, já foi um. É que ele tá de vingança, velho. Matei. Ih, qual foi? Vem andando em linha reta. Se eu consigo sair. Ah, eu consigo sair dela aqui, pô. Ela vai ter que gastar flash pra me matar. Ah, você não fez isso não, né? Eita, tapapona! Eita, tapapona! A fama fica! Ô! Eu com um dois, meu irmão. Me lascando ali pra conseguir solar os caras. Meu Deus do céu, cara. Calma aí, Tancão. Calma, vamos com calma, cara. Vamos com calma que eu tô nem prestando atenção aqui na rotação. Incrível como um buffzinho me lascou. Só um tapinha aí, mas não precisa de muita coisa, não. Tem que gankar a Gold, mano. Ainda não fui lá nenhuma vez, cara. Vou lá agora, só fazer o blue aqui rapidinho. E bora. Ei, eu vi, hein? Eita! Esbarrei no botão errado. Calma. Não criamos pânico. O Dorian tá morto. Ah, não. Tu não papou, não. Tu me lascou. Ô, Tata! O meu emblema, Tata! Eu recupero a vida matando os caras, Tata!
Caraca, ela me matou. Falei, galera, que era pra dificultar a parada. Ainda tô lagado, mano. Caraca, papou na cara dura lá, meu irmão. Meu Deus do céu. Vou descer, Turtle. Será que eu fecho confrontão já de cara? Mas vai ter que ser. Bora, tancão. Starta essa Turtle aí, amigão. Tá com pena dela? Projeto Itamar? É, que bom, tem três aí. Bate no mid lá, descaixa aquela barricada, pô. A barricada da Gold, tá? É... eu tô desconfiado de uma coisa aqui, tá? Tá. Vamos puxar o mid, vai. Caiu a barricada, mas dá nada, não. O Dora tá no focas aqui, hein? Meu Deus, dá muito papona, cara. A gente já desconfia logo. Já vou fazer meu blue aqui, que aí eu já colo aqui pra segurar o mid. Acho que desse não tô, não. É que não dá pra prever a rotação, tá ligado? Pô, prever rotação no épico. Nice flash. Não, eu também achei. Tu flashou bem mesmo. Ainda bem que tu tá de flash, senão... Aí o problema é do ADC. Cada Deus deu uma lane pra cada um cuidasse da sua. Bora, meu amigão. Bora, meu amigão. Puxa a tua torre, cara. Bora, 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 cara. Vamos levar essa torre aqui, vai. E aí, Jawhead, vai fazer o quê, Jawzinho? Esse aqui é papai kill também, cara. Cuidado. E... soladinha! Soladinha! Sei. Olha lá, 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 mandou figurinha e tudo, ó. Toma. Vai matar Tata Papona, cara. Vai matar Tata Papona. Eu vou roubar o blue deles aqui, meu chapa. Vem cá, Daerof, vem. Tá, peguei o blue dele, eu vou acabar morrendo aqui, mano. Morri. Eu dei mole, que eu deixei errado ali. Mas tá bom. É Daerof, mano. Daerof contra qualquer ADC. Uf. Leva, leva a torre. Leva a torre que a galera vai tá meio equivocada ali, ó. Cara, eu tô muito lagadinho, mano. Tem, mas eu vou ter que puxar o bot aqui, mano. Deixar no slow push aqui. Essa fight aí tá meio esquisita, hein. Essa fight aí tá meio bizonha. Tem alguém meado lá? Eu sei. Aí smitei pra garantir aqui, meu chapa. Tá louca, não? Já foi. Era duas opções. Eu fazia a Turtle ou eu conseguia pegar as kills. Ele ainda tá aqui, ó. Confia. Ô, tá, tá papona, hein? Nada não, que a gente mata todo mundo aqui, rapaz. É o Deitas. E eu não vou invadir nessa torre, não. Fazer um blue aqui. Que é blue, Tata. Ah, tá base, né? Qualquer coisa tu pega o meu lá depois. Double kill do pai. Fui buscar. Oi? Ó o blue aqui, Tata. Só que tu tem que tancar, porque se eu ficar perto aí, eu vou pegar na passiva, então... Boa. Vem, Daerof. Vem pra cima, Daerofzinho. Vem. Eis, mano, tem que estar tudo nada aqui. Ei, Leslie papona. Todo mundo papando minha kill, família. Olha a wave do top, mano. Vou ter que segurar esse top aqui.
Mano, a gente vai perder a torre no top aqui, ó. Melhor ser de 40 aí. Olha o estado desse top. Deixei um minionzinho só ali. Vou voltar farmando tudo aqui. Lashley. Puxa ali, Lashley. Ó teu top, Lashley. Mano, se eu não for lá, o top vai cair. É, mas tu não vai fazer a Atena de Vali, né? Ah, imagino. Imagino que você não vai fazer a Atena no Vali. Bom, bora. O cara aqui na back, rapaziada. A gente mata esse Dairoth, hein? Ó, o jogo tá dando uma lagadinha pra mim, mano. Ih, F Lailinha, ó. F Lailinha. Consegue garantir aqui? Tá, tá. Porque eu vou meter o pé. Briga aí com o cara pra ver quem vai pegar. Já o Red splitando tudo lá como do jeito que sabe, ó. Toma. Toma. É ruim de eu não ir buscar, hein, meu amigão. Bom, conseguimos levar a mid. É só aquecer o dedo, galera. A questão de aquecer o dedo e pronto. Vral. Meu irmão, que dano... que dano foi esse, meu chapa? Eu não vou entrar aí, não. Vem, Eldora. Em linha reta, Eldora. Ah, nasceu minion na hora, velho. Bora, mete o pé, tá, tá. Tá perigoso. Tirar o head deles aqui, levar aquele top ali. Granjão é só aquecer o dedo, mas mano, a Lailinha tomou uma esmaitada no meio da fuça. Eles vão passar isso, você sabe, né? Eu vou virar contigo. Ó. Boa, boa, boa. Confia na play. Tá ótimo, fez um excelente trabalho de tanque. De nada. Vai nascer o Bulu aqui de novo. Tomou um daninho. Ih, a Layla... Que isso, mano? A Layla desapareceu, tadinho. Mano, a Layla ela já tá mais fraca que um Minion, tá ligado? Tadinha da Laylinha, mano. O cara tá de vingança, ainda tem a Angela na carcunda dele, lá, ó. Ô, só para com 20 kills. Papou, papou, papou o triplo, hein? Eu ia dar Savage, hein? Ô, papou meu Savage, hein? Mano, passe o tempo que passar. Vai ser Tatá Papona pra sempre, família. Vai ser Tatá Papona pra sempre, mano. Eu aposto uma coisa, galera. O jogo se passou sem ela entender nada que tava acontecendo. Foi ou não foi, Tatá? Tava quanto tempo sem bangas, Tatá? Tava muito tempo sem bangas. MVPzão. Agora vamos dar uma conferida só numa fita aqui. Vamos ver se houve evolução de uma temporada pra outra, galera. Vamos dar uma olhada aqui nas coisas como andam, pra ver se o algoritmo foi atualizado. Do nosso time eu não vou nem ver não, vamos ver aqui a Lailinha. Não, tá com foto? Não é. Vamos ver esse daqui. Ah, favoritos. Caraca, meu irmão. Poxa, cara. Com o começo da temporada já tá 45% de win rate, meu chapa. Bom, só se a Montum mudou o algoritmo, galera. Ao que aparenta, não tem bot na ranqueada, igual na temporada passada, que a primeira partida era contra a bot. Não tá aparecendo isso. Mas, enfim, galerinha, quem tava com saudade da Tatá Papona, ela apareceu. Vai ter mais vídeo com ela se vocês pedirem aí no comentário. Deixa aí no comentário se quer a Tatá Papona de volta na ML. Beijo no coração, até o próximo vídeo. Falou!